Olá, está começando o momento que eu mais gosto. O momento de entrar na sua casa, compartilhar com a sua família de uma das coisas mais bacanas que esse país tem, que é a beleza do litoral brasileiro. Muito assediado, muito destruído pela especulação imobiliária, mas pelo menos aqui onde nós estamos hoje, isso ainda não chegou. Nós estamos na Ilha de Marajó, uma das joias do litoral norte do Brasil. E vamos mostrar para você a reserva extrativista Marinha de Sori. Ela começa justamente aqui, onde está o farol de Sori, e vai tudo para lá. Você vai ver muita coisa interessante hoje. Bom, a reserva extrativista Marinha de Sori, ela foi criada por decreto federal, né, 22 de novembro de 2001. Como toda reserva extrativista, ela tem um processo de criação que vem de baixo para cima, que a gente chama, né, vem da base comunitária, vem da base de extrativistas, e isso é levado, essa demanda é levada até o governo federal, né? E a classe que mais emblemática aqui, que lutou mais pela criação da Resex, foram os caranguejeiros aqui de Sori. Uma das maiores queixas dos caranguejeiros era preservar o território daqui da região, que estava e continua muito invadido por pescadores de outras regiões, principalmente do Salgado Paraense, e com técnicas predatórias. Mar Sem Fim, hoje mostrando a Reserva Extrativista Marinha de Sori, na Ilha do Marajó. Um parênteses, sempre lembrando que são muito poucas as unidades de conservação da zona costeira. Ao todo, elas não protegem sequer 2% da costa. Nós vamos entrar aqui nesse igarapé do Araruna. Aquela comunidade lá atrás também tem esse nome, Comunidade do Araruna. A ideia é mostrar para você mais de pertinho o mangue. Qual é a área da Resex? Bom, a área da Resex hoje, a gente teve até recentemente uma redefinição desses limites, porque o manguezal, graças a Deus, está em plena expansão aqui na região norte, né? Diferente de outras regiões do Brasil, que por conta disso foi ampliada a área para cerca de 30 mil hectares, a área total da Resex, que compreende duas áreas descontínuas. Uma é costeira, que tem uma extensão mais ou menos de 70 quilômetros, é uma extensa área de costa que a gente tem aqui, e uma outra área menor, que é dentro das águas interiores aqui, né? E então o recorte foi bem esse, buscando as áreas de manguezal que existem em Sori, bem alinhado com a questão do caranguejo, da classe dos caranguejeiros. Bom, nosso método de trabalho aqui é esse aqui, ó. Esse é o ferro. A gente cava primeiramente, né? Aí sim, aí a segunda ferramenta é essa, o gancho. Como eu não alcancei ele no braço, eu vou ver se eu consigo achar ele no gancho. Entendeu? Esse caranguejo aqui, ele não, nesse tamanho dele, não é. Não é comercializado. Aí sim. Esse aqui é diferente daqui. É diferente do tapa que eu mostrei agora e do que eu tirei aquele caranguejo. Esse aqui é mais predatório da seguinte forma. É feito o laço aqui na boca do buraco, tá? Na saída dele, ele é laçado. Ele mesmo se laça, né? Geralmente, esse caranguejo aqui, se foi eu que coloquei aqui o laço, eu não coloquei só esse, eu coloquei, vamos supor, uns 500 laços. Desses 500 laços, se eu achar 350 é muito. Então, geralmente, ou esse caranguejo, ou eu levo ele, ou ele vai ficar aqui, ele vai morrer aqui. Bom, no intuito, sobre tudo isso que a gente já falou ali sobre o caranguejo lá, os tipos de manejo com ele, então o que acontece? A nossa reserva era muito depredada justamente por gente de outras reservas que hoje em dia tem aqui no Salgado, né? Então eles invadiu muito a nossa área aqui. O que que aconteceu? A gente se mobilizou, os caranguejeiros se mobilizou
para a gente justamente ter essa reserva hoje em dia aqui. Então é por isso que a gente faz de tudo para preservar ela e que ela continue, que daqui para frente melhor do que ela está sendo, né? Que hoje em dia ela já está tendo uma grande melhora. Bom, o que você vai tirar daí? Turu. O que é exatamente o turu? O turu aqui para nós é um molusco, né? Ele fica realmente no pau adequado para ele se reproduzir. Vou partir para vocês observarem que ele... Olha, você vê que isso aqui é muito usado no, na área medicinal, para tuberculose, fraqueza cerebral. Uso também o turu como o Viagra do Marajó, que eles chamam muito, né? Utilizo muito isso aí como o Viagra do Marajó. Você que nos acompanha há mais de um ano na série Mar Sem Fim, o final dela tem reservado para a gente algumas cenas espetaculares. Hoje nós estamos na Reserva Extrativista de Sori, na Ilha do Marajó. E isso aqui é uma região bem típica, é um ecossistema bem típico daqui. É um pântano salino, porque logo depois do mangue, aqui na frente, você tem o mar do outro lado. Quando a maré cheia, essa lagoa aqui acaba recebendo água salgada, por isso vem o nome Pântano Salino. E já também, mais um pouquinho, ela vai estar completamente seca. Aqui na região norte, as diferenças são muito gritantes nas estações. Agora, por exemplo, nós estamos no verão. É a época que não chove. No inverno, aí vem aquelas chuvas e praticamente dois terços da Ilha de Marajó fica debaixo d'água. E aqui você tem isso que é único no Brasil. Você tem mangue ali, um pântano salino, e nós estávamos vendo aqui alguns búfalos que estavam numa ilhota ali pastando. De repente eles resolveram dar um mergulho bem na nossa frente, bem na sua frente, e estão aqui esperando, na verdade, eu sair daqui para eles continuarem o caminho. Fala sério, que paisagem exótica, diferente e lindíssima que o Mar Sem Fim está mostrando para você. Verdade ou não? Então, curta bastante Mar Sem Fim, Reserva Extrativista de Sori. Há muito que eu queria fazer uma passagem, como a gente chama, debaixo de uma raiz de mangue, do mangue vermelho, mesmo sendo comido por carapanã, para mostrar para você do Sudeste o que é um mangue sarado. Esse é um mangue sarado, isso é sinal de vida, é sinal de pujança. Não é à toa que nós estamos na Amazônia. Olha o tamanho da raiz, a altura da raiz. Agora, se você vê esse tronco aqui do meu lado, que é o mangue branco, aí então que você não vai acreditar. Precisa pelo menos três homens, e nem sei se com três pessoas a gente consegue abraçar. Esse é o mangue da Amazônia. É uma das coisas mais espetaculares que eu tenho visto desde que a gente começou essa viagem lá atrás, lá longe, lá no Arroio Chuí. Andrei, e essa marca nesse tronco fabuloso aí, o que significa, hein? Bom, essa placa ela representa uma das ações de esforço no monitoramento da biodiversidade aqui na Resex Marinha de Sori. A Resex ela integra o chamado REMAR, que é a Rede de Monitoramento da Andada Reprodutiva do Caranguejo Sá, em que várias trechos da costa brasileira, inclusive unidades de conservação, participam de uma rede colaborativa, né, de pesquisa. E a gente está tentando, inclusive, o grande objetivo dessa rede é entender melhor esse fenômeno da andada, né, que inclusive aqui no norte é chamado de suatá. Bom, a gente andou aprendendo um pouquinho quando a gente esteve lá na Bahia, no sul da Bahia, na Resex Marinha de Caçurubá. O que é a andada? Então, a andada ela é um momento em que os caranguejos saem de suas tocas para se reproduzir.
Né? Na maior parte do ano, né, o caranguejo passa mais de 80% do tempo dentro das suas tocas. Só sai para pegar alguma folha para comer, né, e num raio de um metro. Chega na andada, né, os machos saem das suas tocas para procurar fêmeas para acasalar. Existem portarias que proíbem a captura do caranguejo no período de andada. E esse período de andada ocorre, né, normalmente 6 dias após a lua cheia ou após a lua nova. Só que nem sempre, né, ocorre nas duas luas. Quando ocorre a fiscalização, né, e proibição no período que, após uma lua que não tem andada, ocorrem conflitos entre os extrativistas e os gestores, além de desperdícios de recursos para fazer fiscalização, tudo isso. Márcio Enfim mostrando hoje a Reserva Extrativista Marinha de Soure, na Ilha do Marajó. E eu estou mostrando agora a Praia de Pesqueiro. Essa praia aqui é o grande balneário do pessoal do Norte. Na época da temporada, no verão, que aqui atende às ordens do Hemisfério Norte, acontece em julho, isso aqui fica, ó, lotado de gente. É por isso que, apesar de ser parte da Resex, o pessoal está tentando botar ordem. Você viu aí a limpeza da praia, é uma das poucas praias onde acontece isso. A prefeitura toda vez passa aqui com um búfalozinho limpando, tirando qualquer sujeirinha. As barracas são mais ou menos padronizadas, tudo isso para tentar botar ordem na bagunça. Já que estamos dentro de uma Resex, proibir seria impossível. Então, melhor ordenar. É isso que o Andrei vai explicar para você agora. A cidade tem 25 mil habitantes, diz que chega a dobrar o número de pessoas e até triplicar às vezes, a depender do período do ano, né? Em julho principalmente. Uhum. O turismo é bem-vindo, mas tem que ser bem trabalhado. As barracas de praia tecnicamente estão irregulares aqui. A maioria já estavam aqui antes da criação da unidade. Mas a gente vê também como uma oportunidade, que é uma forma, uma unidade que tem esse contato com esse grande público, uma oportunidade de divulgar a conservação, né? Divulgar esse modelo também de unidade de conservação, que é a reserva extrativista, e fomentar também o turismo que envolva essas comunidades, que é o turismo de base comunitária, né? Então é mais uma oportunidade de geração de renda também para esse público. Bom, começou com o incentivo do SEBRAE em 2006, 2007, né? Que vieram para cá implantando novos roteiros turísticos no Pará. E aí, dentro da comunidade, eles vieram para cá, passaram mais de um ano capacitando, né? Entre guias de turismo locais, aqui condutores, que depois deu o nome de anfitriões, gastronomia e roteiro de passeios. Então foram catalogando, né, vendo o que dava para fazer, o que não dá certo com turistas. E foi assim, a inauguração do turismo de base comunitária, né? Então, e o que era isso, né? Que era muito novo para a gente, né? O que a gente vai trabalhar? Vamos trabalhar tudo dentro da comunidade. Eu e o meu marido, que a gente faz a parte de hospedagem, né? Temos o Catita, ele faz dois tipos de turismo, né? Que é a pescaria artesanal dentro do Igarapé, e também a parte do Igarapé do Volta. A gente faz um passeio ecológico, sem pescaria, sem nada, só para apreciação da natureza. O Jacaré, que é o outro também daqui da comunidade, e a família dele, eles fazem o passeio de extração do turu, que é um molusco comestível aqui da comunidade, né? Tem uma forma boa esse molusco? Tem. Ele tem a forma de Viagra do Marajó, né? E aí a gente tem a parte da gastronomia, né? E o pessoal fica maravilhado. Tem demanda, e tem demanda tanto para a suíte quanto para o redário. Ajuda a complementar a renda, ajuda a divulgar o que é Resex, o que é Vila do Pesqueiro. Porque o turismo de massa, ele traz muito e focaliza sempre na praia. Ou, digamos assim, como a gente fala, sol e cerveja, que é o que eles vêm atrás. E aí todo mundo passa ali na PA e esquece que para o lado daqui também tem gente morando. E tem, como a gente fala, essa comunidade viva, que é a Vila do Pesqueiro. E o Facebook, você já tem uma página no Facebook? Temos a página Casa do Pescador. Um
Uma das coisas que eu gosto desse tipo de programa que eu faço é que me leva para lugares que eu não iria de outra forma se não fosse o programa. Eu já vi todo tipo de praia nesse país. Agora, nunca tinha visto uma praia com dois pés isolados de mangue, como essa beleza aqui de Barra Velha, da Ilha do Marajó. A fama de beleza do Brasil vem da zona costeira desde o tempo que o pessoal chegava aqui de navio. E por incrível que pareça, a gente ainda está conseguindo manter isso. Por um fio, mas está mantendo. Com vocês, a praia de Barra Velha, Ilha do Marajó. Então, essa coisa da arte, do trabalho manual, surgiu na minha vida naturalmente. E a minha inspiração realmente vem daqui, né? Tá? Principalmente do trabalho da cultura do barro, que é um elo forte com as civilizações que habitaram aqui, que produziram também a cerâmica no barro, né? E era a maior forma de expressão daquela época. Bom, um dos fatores, talvez, né, que contribuiu para o desenvolvimento dessa cultura com barro foi a matéria-prima, né? Ora que, como a gente está agora no verão, está tudo seco, né? De rachar o solo. E ora chovia de inundar os campos. Então esses indivíduos que habitavam aqui moravam em cima da argila, em cima do barro. Mas o fato é que a maior forma assim, de expressão, não sei se é a maior, mas uma das formas de expressão que eles tinham naquela época era o barro. E foi o que resistiu durante ao longo dos anos, né? Que deveria ter outra arte plumária, trabalho com madeira, mas o que resistiu durante o que aí, nós, 400 a 1400 anos foi o barro. E é o que a gente tem de referência hoje para tentar entender como é que era a forma de vida, como é que esses indivíduos viviam, né? As urnas para fazer os rituais funerários, os objetos utilitários, tudo com muito requinte, né? Chegou a um alto nível de sofisticação, de desenho, de trabalho, que realmente é uma coisa intrigante, né? E com isso também veio várias outras inquietações e também que sugeriu outras ações. Uma delas foi a necessidade de compartilhar esse conhecimento, de transmissão de conhecimento, de explorar, de fomentar essa atividade aqui na comunidade e tudo. Nós temos uma fase de 42 mulheres que trabalham envolvidas, né, no artesanato. A ideia foi complementação de renda, né, em especial para as mulheres que vivem só da Bolsa Família. Né. Então, assim, aí houve essa necessidade da gente ter uma capacitação, né, de biju em sementes, porque nós temos muitas sementes e a gente não sabia aproveitar. Né. Aí o CNPT trouxe uma capacitação para a gente, com um artesão daqui do local mesmo, de Soure, né, o Ronaldo Guedes, e ele veio nos qualificar no artesanato. Quer dizer, né, que quase tudo isso que a gente está vendo é semente de plantas? É semente de plantas, de árvores que a gente tem no mato, que a gente não conhecia, e hoje a gente, junto com o artesão, o Museu Guelde, a gente já sabe identificar e falar um pouquinho dessas sementes, né? A senhora estava me falando de um sabão especial aí, como é que é esse sabão? Porque, é feito assim, do quê? Tudo começou realmente aqui com nós, associação, com os fitoterápicos, né? Uhum. Que antes a gente só chamava aqui de remédios, né? Certo. Remédios, e hoje a gente já chama de fitoterápicos, que é o reaproveitamento das nossas plantas também, né? Qual é o item mais vendido aqui? Tem algum que seja o mais procurado pelos turistas? Sim, é o sabão do babatimão e a andiroba. O que, que é babatimão? Uma babatimão árvore? É uma árvore, né, que ela é anti-inflamatória. Né, a gente usa ela para desinflamar, para tomar chá. Olhar todo esse cenário e ver uma alternativa de equilíbrio do homem com esse meio ambiente, tudo. Então a Resex, ela representa isso, né? E tudo isso perpassa por um universo de reconhecimento do território, de apropriação também, de sentimento de pertença com o lugar, né? Cultivar, assim, a gente pode dizer que cultivar um pouco as raízes? Exatamente, exatamente, é isso.
Qual é a equipe que você tem para cuidar dessa área, hein, André? Bom, atualmente um dos analistas está de licença maternidade, então automaticamente só tem um analista trabalhando, que sou eu, que sou o gestor-chefe da unidade também. Bom, essa questão do quadro de pessoal reduzido limita muito nossas ações, sem dúvida, porque, né, a gente está falando da gestão de uma unidade que a gente trabalha desde pesquisa, educação ambiental, até regularização fundiária, fiscalização, sem falar do administrativo. Então, são uma série de tarefas que acaba se concentrando em uma pessoa, duas pessoas. Então, a gente é meio que um faz-tudo, a gente costuma falar isso. A gente sai especialista de faz-tudo nas unidades. Bom, a gente pôde observar aí na nossa expedição de filmagem, né, acabou vendo um flagrante de prática ilegal de pesca, que é previsto em lei, que é a colocação, né, a instalação da rede, ocupando mais de um terço da largura do rio, né, do corpo d'água, do curso d'água. E ali, na verdade, estava pegando totalmente, né, a largura do rio. Eles atracam de uma margem à outra e ainda apoiam a rede, que é a colocação de pedra, né, para manter a rede fixa no fundo. Isso não pode? Seguinte, atravessar a rede não pode não no igarapé, velho. Isso tá na legislação da pesca, velho. Isso é proibido em qualquer lugar do Brasil, velho. E aqui é uma área de reserva, a Resex. Isso daí já é considerado a tapagem do rio, né? Tem gente que faz no igarapé menor, esse daqui é maior, mas vocês estão atravessando de uma ponta a outra. Então, assim... E aí, numa das ações, a gente orientou, a gente pegou ele no momento da instalação da rede, em algumas você orienta, outras você tem um flagrante e não tinha, na outra não tinha ninguém lá, e o nosso procedimento é a retirada para acessar o ilícito ambiental, né? E a gente é muito cobrado nas fiscalizações, né, nesse sentido. Olha, é um grande sentimento de impotência, até porque a estrutura do ICMBio não contempla embarcações que pegam mar aberto. Atualmente a gente tem uma voadeira que não é do patrimônio do ICMBio, a gente, nessa busca de melhorar nossa infraestrutura, né, a gente buscou uma voadeira apreendida pelo Ibama de Belém e eles cederam para a gente. E é por isso que a gente tem uma voadeira, mas ela só atende, é uma voadeira de alumínio, um motor 40, ela só atende as águas interiores. Essa extensa costa que a gente comentou aqui, de 70 quilômetros, impossível de circular numa voadeira de alumínio, por conta da arrebentação, que as condições de navegação. É um grande sentimento de impotência, em que a gente está inserido na maior faixa manguezal contínua do mundo, né? Uma faixa de manguezal que se estende desde o Maranhão até o Amapá. E é particularmente aqui no Pará, já são 12 resex criadas. Isso representa cerca de 40% do litoral paraense está inserido, está dentro de reservas extrativistas. Eu acho que esse cenário de conservação caiu com uma luva aqui nessa região. Basta agora a gente investir realmente, né? Porque não dá para fazer conservação com as condições que a gente trabalha. Então, enquanto a gente não tiver condições, a gente vai estar brincando de fazer conservação no Brasil. Caro amigo, cara amiga, vamos terminando mais um episódio da série Mar Sem Fim. Dessa vez você conheceu a Ilha do Marajó. Eu quero só chamar a atenção para o que disse o próprio gestor. Nós estamos brincando de conservação.